final desse quatro projetos. Ok, o que é que espera que este curso venha a melhorar na sua vida? Para mim, eu espero muita coisa, né? Eu espero muita coisa, melhorar as dúvidas que eu tenho para me ajudar a fazer um certo trabalho e mais outras coisas. Ok, e qual tem sido a participação dos outros jovens aqui do vosso bairro? Há muita participação de jovens nestes cursos? Sim, desde que abriu há muita participação assim, de muitos alunos que vêm para aprender. Não é isso, há muita participação. Para aqueles que ainda não começaram, qual é o conselho, qual é a recomendação que gostaria de deixar? Eu gostaria de deixar um apelo para eles se preocuparem, ou encarregados de educação, se preocuparem em procurar, em mandar os filhos para aprenderem essa disciplina de informática, porque vai lhes ajudar, né, no futuro para melhorar certas coisas que vêm aí. Atrás.